Qual é a diferença entre anestesia local e anestesia geral? A diferença entre os dois tipos de anestesia está relacionado à profundidade, o grau de sono que a paciente vai ter durante o procedimento. Na anestesia local e sedação, é uma anestesia muito mais superficial. O paciente fica num sono profundo, às vezes pode ter algum momento de superficialização. O anestésico, para retirar a dor, é realizado localmente na região da mama e não há necessidade de intubação orotraqueal. Em contrapartida, na anestesia geral, é realizado a intubação orotraqueal e todas as medicações para a dor são administradas pelo acesso endovenoso, pela veia. O anestesista tem todo o controle da paciente durante o procedimento. As duas técnicas anestésicas são possíveis de serem realizadas na cirurgia da prótese. O importante é que sejam feitas de maneira adequada e com todo o rigor na segurança de um ambiente hospitalar. A sedação local tem riscos? Qual é a mais segura? Depende muito da preferência e da experiência do cirurgião. Sabemos hoje que para uma cirurgia de 45 minutos, uma hora no máximo, uma inclusão de uma prótese de silicone simples, é uma cirurgia de pequeno porte e bem superficial. E uma anestesia local com uma sedação realizada por um anestesista com experiência e com toda a estrutura hospitalar de monitoramento durante e após a cirurgia, é um procedimento seguro e eficaz. Da mesma forma, uma anestesia geral, que é realizada em um ambiente hospitalar, claro, e tem toda a estrutura para dar a segurança. Comparando as duas anestesias, as duas são possíveis de serem realizadas para prótese de silicone e são seguras desde que respeitado o tempo de cirurgia e o porte dessa cirurgia. Para colocar silicone, pode ser anestesia local? São procedimentos realizados habitualmente. A cirurgia de prótese de silicone simples hoje é um procedimento de pequeno porte, realizado em ambiente de hospital dia e com uma duração aproximada de 50 minutos, uma hora. Tanto anestesia local e sedação, quanto anestesia com bloqueio peridural e também com anestesia geral, são possíveis e são realizados na cirurgia da prótese. O mais importante é que seja conduzida por um anestesista com experiência e tenha todo o equipamento de segurança e retaguarda para se realizar a monitorização da paciente durante o procedimento e, sobretudo, na recuperação pós-anestésica. Na sedação local, qual é a quantidade correta de anestésico? Todos os anestésicos locais, eles são drogas e eles são injetados. No caso da anestesia local, o anestésico local, que é o principal que nós utilizamos, é a lidocaína ou xilocaína. E nós injetamos esse anestésico na região da mama, no tecido subcutâneo, e como qualquer medicação, como qualquer droga, há uma dose máxima para isso. Na xilocaína, para vocês terem uma ideia, a dose é 7 miligramas por quilo. A partir do momento que é uma cirurgia muito extensa, muito ampla, você, para fazer o procedimento de anestesia local, você precisa injetar uma grande quantidade da substância e pode ultrapassar a dose máxima de segurança e aí ter complicações. Quais profissionais precisam acompanhar o procedimento? Normalmente, qualquer procedimento cirúrgico, e isso é uma norma pelo Conselho Regional de Medicina e o Conselho Federal de Medicina, qualquer procedimento cirúrgico é obrigatório a presença de um cirurgião, um primeiro assistente, que também é um médico cirurgião habilitado, e uma instrumentadora. Isso é o básico.
Então, um cirurgião ele não pode operar qualquer paciente sozinho. No caso de cirurgia plástica, o médico precisa ter especialização? É obrigatório. Isso há muitos anos, nós temos essa normativa, que é coordenado pela Associação Médica Brasileira, pelos Conselhos Regionais de Medicina e pelo Conselho Federal de Medicina. Então, o cirurgião plástico hoje, oficial, não fake, ele tem que ser médico, 6 anos com diploma de médico, ele tem que ter 2 anos de cirurgia geral e ele tem que ter 3 anos de especialização em cirurgia plástica.